começar o vídeo, Yu? Olá pessoal, estamos aqui para começar mais um vídeo pro canal, tá? Cali Vlog. Mas antes, deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Então pessoal, hoje vai ser um vídeo bem diferente. Bem diferente, uma surpresa para Yu. Hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente do que você está acostumado a gravar. Vocês querem saber o que que é? Pode contar, gente? Será que a gente conta? Yu, olha aqui pra câmera, que a mamãe vai te contar a surpresa. Vou te contar uma surpresa. Só que assim, você é forte. É, você é forte. Forte, né, filha? Corajosa. Muito corajosa. Não tem medo de nada. Nada, né, filha? Nada, né? Então, o que é, pessoal? Hoje... é de mim? É você, a mamãe e o papai. Sabe o que nós vamos fazer? Toma a vacina! Eu vou tomar vacina? Eu, você e a mamãe. É nós três. Tô frito. É, mas é só uma picadinha. É? Não! Você disse que não dói, ué, lembra? Você falou que é corajosa e forte. Gente, ela teve uma vez que ela levou um monte de picadinha, sabe? Mas foi muito porque tinha a vacina dela, incluindo tudo, né? É, agora é só uma no bracinho. É, uma no bracinho, que ela falou assim pra enfermeira. É, lembra que você falou, olhou pra enfermeira e falou, nem doeu. É, aí é muito vacina. Forte, não é, mamãe? É verdade, ela é forte. Deixa o papai te explicar. Quando você toma vacina, você fica mais forte. Entendeu? Aí, o que que acontece? Se você não tomar vacina, depois você vai ter que tomar um monte de injeção. Não é só uma picadinha, é um monte. E um monte de remédio também. E um monte de remédio. É ruim tomar remédio, né? Não é. Por isso, então, eu, Yu e o papai vai tomar vacina todo mundo junto hoje. Todo mundo junto. Você e vai ser super legal! Aê! Ganhar um presentinho, pai. Ah, ela merece, né? Porque aquele dia, quando eu fui no médico, eu não tomei vacina. De ela, doutora, de não é menino, de ela, a menina. Ela me deu um presentinho de anel. De anel? Sim. Então vamos fazer o seguinte, a gente vai lá tomar vacina e depois a gente pode... O que a gente pode fazer, mamãe? Brincar, né? O que você quer fazer? Sabe aonde eu quero ir? Na Tia Fá. Na Tia Fá? Porque tem banquinho, eu vou ficar lá pra sempre. Meu Deus, mas o pai vai morrer de saudade. É. Mandaram você pra ficar e ter a minha mãe. Então tá bom, ó, depois que a gente tomar a vacina, a gente liga pra Tia Fá, pergunta e vê se pra ela, vai estar lá. Se ela tá lá na casa dela, tá bom? Eu vou mandar minha vacina pra Tia Fá. Que coisa mais linda. É isso aí, gente. É isso aí. Vamos lá tomar a vacina então? Vamos tomar a vacina. Isso aí, olha que menina corajosa. Gente, quer fazer? Eu vou chorar de novo. Se chorar, não tem problema chorar um pouquinho, entendeu? Mas assim, tem que ser forte e valente. Vai mostrar pra todo mundo. Você, você sabe o que eu vou fazer pro neném lá no médico? Pra tomar vacina pro neném, porque eu sempre fico com o neném todo dia. É verdade. Pra levar pra todo lugar, pra ele passear. Então vamos lá. Tá bom, vamos pegar o neném então e bora lá tomar vacina. Uou, todo mundo feliz? Bom, gente, chegamos aqui no postinho. Chegamos. Agora a gente vai entrar lá e eu vou ver, né? Porque tá marcado 12h30, né? Nosso horário. 12h30. Né, Yu? Aí o Karen tá bem corajosa, graças a Deus. É oi? Mamãe, um presentinho pro neném. É, o neném sempre junto nas vacinas da Yukari. Isso aí. Agora vamos lá, né, gente? Vamos? Olha que orgulho do papai. Isso aí, filha, tem que ser corajosa. Tem que falar pros amiguinhos que assistem você que tem que ser corajoso e tomar a vacina também, né? É. Pra não ficar doente. É verdade, gente. A gente vai ver se pode gravar lá, tá bom? Se não puder, a gente só volta aqui pra ver. Pra falar como foi, beleza? Ô, neném, olha na câmera. O neném tá olhando bem? Tá. Ei, neném, esse neném é tá em todas. Ele sempre dá forças pra Yukari. Isso aí, bora lá então, pessoal. Bora lá. Vamos tomar agora a vacina? Bom.
fazer forte, tá? O papai segura você, você aperta o papai assim que não dói, tá bom? Tá bom? Tá bom? É rapidinho, você viu como foi rápido? É rápido, tá bom? Você é forte ou não é? Respira, isso, vamos lá. Alguns momentos depois... O médico, a gente poderia já ficar, né? Vamos tomar rede aqui. Isso! Próximo! Agora vamos tomar a vacina. Rapidinho! É na perninha. É na perninha. Olha pro papai. Isso. Acabou. Só um pouquinho, não foi? Você ficou no colo do papai? Mãe, ainda tá ardendo. Tá ardendo, sabe por quê? É que ela fez força, né? Não, tem que relaxar o músculo quando vai tomar a vacina. A mulher tá com medo. Mas já passou, né? Já passou, amor. Agora vamos na tia Fá, né? Vamos? Tá bom? Então vamos lá. Vamos. Yuyu, tia Fá disse que tá na casa dela. Hã? Tia Fá disse que tá na casa dela, então a gente tá indo pra lá agora, porque você queria ir lá, né? Sim. Depois de tomar a vacina, né? Você vai contar pra ela que tomou? Sim, mas eu queria mostrar a minha vacina aqui no braço. Mãe, manda eu aqui na casa, eu não consigo colocar a minha vacina pra Tia Fá. É, mas ela vai ver, tá bom? Tá bom. Tá bom. Ela nem tá doendo mais, né? Não. E é corajosa, né, filha? É, mostra aí, editor, como ela foi corajosa. Só foi um pouquinho chorona. Só um pouquinho chorona, né, gente? Só um pouquinho. Mas eu cantei assim. Meu Deus. Bom, galera, chegamos aqui na casa da tia Fá e a Yuyu. Vamos com a vacina. Você vai mostrar a vacina? Tá ardendo ainda quando eu bato. Tá ardendo? Não. Ué? Quando eu bato, então... Quando bate, vamos ver. Que isso? Tá doendo? tá doendo já? Ah, meu Deus. O que você tá fazendo aí? Pera, vou botar minha vacina lá no banheiro. No banheiro? Mas eu vou ver. Tá bom. Não pode ver, gente. Nossa, não sabia que o Fabiana criava bicho preguiça? Olha lá. Porque você tá vendo coisa, não tinha nada ali. Tinha sim, o Caio tava lá, você viu, né? Aí, ó, ele se escondeu. Que frio. Ô, gente, bicho preguiça, gente. Eu estou aqui na minha paz. E você chega aqui falando que eu sou bicho preguiça pra mim. É porque, aonde que foi? A pele. Por que não foi na bunda? Porque não. Não, pega aqui. O Nath, eu, pessoal. Eu tomo vacina. Você tomou vacina? Você não vai falar? Ah, o quê? Falar o quê, gente? Se doeu? Doeu. Você chorou? Como? Muito ou só um pouquinho? Como você chorou? Muito, tá até com o zóio inchado. Chora só de lembrar, bichinho. Ô, Nath! Eu não chorei, não. Nath, vem! Vem aqui no banheiro. Bom, gente, ela vai lá mostrar de novo. Todo mundo leva pro banheiro. É, porque na perna, né? Aí não tem como. Que abaixar a calça. É, não tem como mostrar pra cima. Aguarde, por favor. O que você quer fazer depois que tomar a vacina? Eu quero ir lá na tia Fá. Oh, meu Deus do céu. Né? Pra tia dar um cheiro, né? Porque ela quer brincar no parquinho também. Ah! Ah! Indireta. Eu não. É verdade que eu vou brincar. Vou brincar no parquinho, né? Pra não doer. Vem, neném. Não. Vai, o pai prometeu que a Nath vai, então ela vai. Você prometeu por mim? Sim, sim. É. Que isso? Já levanta, pessoal. Bom, gente, como prometido, ela tá aqui brincando no parquinho. Que ela foi muito bem na vacina, né, filha? É. Agora deixa ela brincar um pouquinho.
com o neném que ela não desgruda. Então, galerinha, que já chegamos aqui na casa. Chegamos, gente. É. E qual que foi a vacina? Como que foi? Foi só um pouquinho, tá, gente? Mas ela foi corajosa, vocês não acham? É. Tem que tomar vacina sempre, quando tiver, né? Uhum. Pra sempre tá saúde, né? Tá. Mamãe, ainda não chamou ainda. Tá doendo? Mas só quando apertar, né? Mas tá tudo bem. Aí o cara já tá correndo pra lá e pra cá, pulando. Ele já brincou, né? Um monte já. Já. Olha a hora que a gente voltou pra casa, tá à noite. Eu ganhei um bisetinho. O que você ganhou? Cadê? Esse, né? Do seu osso que ele faz. Uou, que legal. É baratinho. É o do McLanche Feliz, esse. E agora vamos fazer o quê? É a hora do... Maritame. Isso. Então deixa a mamãe ler aqui pra vocês, que a gente escolheu os comentários de hoje. É da... Nair Poli. Or Márcia, eu acompanho todos os seus vídeos, com o que sua filha nasça abençoada. Ai, obrigada. É Nair Poli. Nair, manda um beijo pra Nair. Beijo, Nair. Nair. Muito obrigada pelo comentário. Super, viu? Beijo. Amém, amém, né? Amém. O próximo comentário é da Luara Araújo Carvalho. Ela falou assim. Cavalo? Cavalo? Luara, não me engano. Luara. Isso. Ela falou assim, filha. Gente, não querendo ser intrometida, mas tenho 3 opções de nome pro neném, Yuyu. Olha. Primeiro é Aurora. Aurora. Segundo é Luísa. Luísa. E a terceira é Ayla. Gostou de algum? Luísa, já tá na minha coisa. É os alguns. A gente tem uma coleguinha que fala Luísa, ela já descartou. E a Helena fala de Lu. É, a Lu, né? Tem a Aurora, eu acho bonito também, gente. A Ayla também eu acho muito bonito. Então, a gente vai colocar na lista aqui dos nomes que a gente ainda tá escolhendo, né? A gente não sabe qual que vai ser o nome ainda da neném. Mas a Kulima. Ayla. Mas é Ayla? Vamos pensar, né? Tem mais opções, tem vamos mais ver opções, mais opções. Tá bom? Muito obrigada, viu, Luara? Um super beijo pra você. Super beijo! E o último comentário é da Alana Jennifer. Alana. Bonito nome também, né? Muito lindo, Alana. Adorei. Gostei do nome, hein? Vou ver o que é. Ó, filha, ela falou assim. Este foi muito legal e sou o pai que acertou aquela menina. Sim, sim. Papai aqui, ó. Papai foi o único que acertou que era menina, né, Yu? É, pessoal. É verdade, não sei porquê. Qual é o nome da Alana? Papai sabe das coisas. Qual é o nome dela? É Alana. Alana. Beijo, Alana. Beijo, Alana. Muito obrigada, viu? Super beijo. Oh. Então, pessoal, gaguejei que ela me deu. O vídeo foi esse. Espero que todo mundo tenha gostado. Deixa muito like. Eu errei agora. Se inscreve no canal. E ativa o sininho, pessoal. Então, até o próximo vídeo. Tchau.